este ano o T37, podem votar para a Antena 3, Top 3, Avenida Engenheiro Eduardo Pacheco, número 6, segundo Vila 70 de Lisboa. Ainda antes do número 1, fica pronto. Esta é a nossa primeira exposição particular. Estamos quase no Natal e estamos a tentar vender algum quadrozito. Outro lado, há vários inconvenientes, de facto, estarmos aí no cubículo Zito, no avô dela, todo encharcado. É preciso todos os dias limpar a água de tética. As próprias pinturas até ficam todas encarrilhadas. Mas é para o que está. Como tal, cá estamos aí, porta aberta, domingo, dia das eleições. À espera que circule pessoal, mas isto está muito calmo. Está muito mal. E a pintura? O Senhor das Aranhas, o tão cômico e carregado. Menina com borbulhas. Wrong number do skewer, vamos para o número 1. Claro, já devem ter reparado a surpresa. Que bibili. Anémona.
Obrigado.